Torcedor TV Retrô na área. Você mesmo que está esperando mais um programa da TV Retrô começar, se liga nos avisos que temos para te dar antes de entrarmos ao vivo. Primeiro, você já está inscrito no canal? Se não, aproveita esse momento para clicar no botão de inscrever-se e ficar ligadinho em tudo o que acontece no Retrô Futebol Clube Brasil. Aqui você encontrará todos os nossos conteúdos, desde os episódios dos programas Resenha Retrô e Rede Jogador, além de desafios, transmissões e bastidores exclusivos do nosso time profissional. Segundo, é claro que você também pode acompanhar a Fênix pelas nossas redes sociais, @RetroFCBrasil no Instagram, Facebook e Twitter. Pronto, se você já fez tudo isso,
Fala, torcedor, TV Retrô na área, sejam muito bem-vindos a mais um episódio aqui do programa esportivo Mais Resenha do Brasil, nosso debate esportivo Resenha Retrô. Boa noite especial para você que está acompanhando junto com a gente aí de casa, trazendo aquela pipoca, naquele momento muito especial para ouvir falar sobre essa tal de Copa Atlântico que está chegando entre os dias 17 e 23 de outubro. Vai chegar aqui na telinha da TV Retrô e é claro que você de casa também está acompanhando junto com a gente. Todo mundo aí muito ansioso esperando essa Copa e vai ser muito especial para você acompanhar aí de casa. Então deixa um abraço especial para você que está acompanhando junto com a gente. Curte, comenta, compartilhe e principalmente inscreva-se em nosso canal. Estamos chegando aí na marca dos 33 mil inscritos, sempre crescendo aqui na TV Retrô e todo o conteúdo que a gente faz para você é de suma responsabilidade da gente, né? O Resenha Retrô, o Vídeo Jogador Podcast, os desafios, todos os programas, todas as transmissões que a gente faz é para você aí de casa conhecer um pouco mais da TV Retrô, conhecer um pouco mais da Copa Atlântico, das competições que o Retrô Futebol Clube Brasil organiza. E eu vou apresentar ele aqui, que tá ao meu lado esquerdo, na minha frente, na verdade, agora, Gabriel Teixeira, tamo junto sempre. Vamos embora. Noite, Vitor, boa noite a todos, mais um Resenha Retrô, e hoje, Resenha Retrô em peso, né, Vitor Souza? A gente já trouxe um convidado, dois convidados, hoje a gente tá com a máxima aqui no Resenha Retrô, e a gente vai falar de uma competição que daqui a 14 dias vai começar, muito importante, que é a Copa Atlântico, Vitor. Exatamente, Gabriel Teixeira, vai ser muito especial para todo mundo estar acompanhando, a gente tá divulgando bastante, né, nas nossas redes sociais aí, a Copa Atlântico tá chegando, tem tudo para ser uma das maiores competições de base que você vai ver em Pernambuco, e principalmente porque a categoria, Gabriel, sub-19, uma competição que você não vê muito aqui, né, no cenário pernambucano e tal, é a primeira vez que a gente vai estar aqui no cenário pernambucano vendo essa categoria, sub-19, que é muito comum, você sabe disso, pode explicar pra galera, no âmbito europeu, né? É, Vitor Souza, na Europa se vê muito o sub-19, que eles têm a categoria 19 e depois o 23. A gente tem o 23 há uns 5, 6 anos, que é o Aspirantes aqui no Brasil, e agora a gente está trazendo a categoria sub-19 para Pernambuco. Boa. A gente está fazendo a Aldeia Cup com essa categoria, com times do Brasil todo, e quem sabe daqui a 1, 2 anos, times do mundo todo, Vitor. Pois é, rapaz. Então essa é a Copa Atlântico, quase que ia me embolando aqui falando. Mas antes de me embolar ainda mais, deixa eu apresentar ele aqui. Ele que já participou junto com a gente aqui na TV Retrô, mas tá com a gente de novo. Ele, Júlio, que é gestor de mídias sociais da F12.bet. Tá aqui a galera da F12 acompanhando junto com a gente. Como eu falo, a gente já tinha divulgado pra vocês na nossa rede, né? Toda a galera da F12 ia tá aqui acompanhando com a gente. Inclusive, mais uma convidada chegou aqui. Aqui, agora vai ser aqui, né? Tudo natural. Vem já assim, tá bora. Ao vivo, vai. Vem assim, bora, rapaz. Se aprume. Tranquilo aí, né? Não, aí ela foi pro banheiro. Deu a fuga, enfim. Mas vamos começar por ele. Exatamente. Júlio, meu querido, seja muito bem-vindo. Vai ser muito massa hoje. Obrigado por ter aceito o convite. Prazer, pessoal. Boa noite aqui com vocês. É isso, velho. Muita coisa pra falar. Copa Atlântico, F12, Retrô, todo mundo junto. Exatamente. Quero saber muito aí de como é que vão ser as mídias de vocês em relação à Copa Atlântico, também em relação à divulgação da competição. Porque, cara, querendo ou não, é uma competição que você acha que é a primeira vez, né, que vocês meio que dialogam de fato assim com a competição, passam a patrocinar de forma oficial e tendem isso como, pô, velho, é dessa forma agora que a gente vai levar a competição, a gente decide entrar com vocês e de fato, assim, acho que vai ser uma parceria muito boa e que entre os dias 17 e 23 de outubro, pra galera que tá acompanhando aqui a TV Retrô, vai ser muito especial e eu acho que também pra vocês já tá com esse entendimento por aí, né? Posso dar um spoilerzinho que o pessoal vai surpreender nas redes sociais. Meu Deus, vamos. Vai dar spoiler hoje? Vai surpreender nas redes sociais, pessoal. Ô, Vitor, o cara é o gestor de mídias da F12. F12 que tá assim, sem ninguém. Ninguém segue a F12. É. Ninguém liga pra F12. É um tal de luva de pedreiro lá, um tal de Falcão. Uma beijada que nunca jogou bola na vida. Ninguém liga pra essa galera. Uma pergunta agora pra quem mexe com mídias, né? Que a gente mexe com a mídia do Retrô. Ô, Júlio. Qual é a parte mais importante de lidar com quais mídias? É você saber dar o spoiler e saber postar no momento certo? Porque eu vejo muito que a F12 dá muito spoiler do que vai acontecer e tem o time correto pra mostrar a divulgação, pra fazer a divulgação. Eu acredito que é uma mistura dos dois. A gente tem que dar o spoiler, mas a gente também tem que precisa mostrar na hora certa. Só que muita coisa que o pessoal não entende é que na internet ela não é pra quem inova. Ela é pra quem é repetitivo. É pra quem tá sempre falando a mesma coisa.
Muito deixa eu, massa. Agora deu certo, né? É... Deixa eu, vamos, coloca na geral aí novamente. Aí, chegou. Fecha nela. Agora tem como fechar nela já? É que meu câmera tá se enquadrando ainda, tá se acostumando com a presença dela, ilustre. Aí, apareceu, rapaz. Ô, Suelen, não vou apresentar você agora, tá? Porque chegaram antes de você aí, eu vou dar prioridade aí pra ele que tá do lado dela, né? O grande Narrashow também vai estar aqui com a gente, né? Da F12. Ele que ficou famoso, né? Por estar lá com o celular do Ney Silva, por muitas vezes narrando os jogos de um pra um. E agora tá na F12 narrando esses jogos de um pra um, né? Você é o narrador oficial já da empresa. Então vai ser muito especial ter você aqui com a gente e vamos embora. Eu que agradeço a moral. Obrigado a todos vocês aqui. Obrigado ao Retro também pela moral, Vitor. Muito obrigado a todos. Só agradecer mesmo. Narrashow, é a primeira vez que você vem pra um programa assim, rapaz? Nesse tamanho, sim. É, né? Grandioso nesse tamanho, desse né? Jeito, eu vou falar da estrutura. Sim. É, porque aqui, loucura de verdade, viu? Câmera pra um lado, câmera pro outro. Dá moral que aqui é legal. Exato. Ah. Já trouxe um slogan aí pro programa, né? Deixa eu apresentar agora com você. Fecha aqui pra mim. Isso. Suelen Rocha, ela que tá aqui com a gente. Ela que, rapaz, você é tudo na F12, né? Vamos conta bombril. Aí um pouco de você. Você já conhece o ambiente aqui do Retrô, né? Já tá acostumada com essa estrutura. Tô em casa. Boa noite, minha querida. Obrigado por ter aceito o convite. Boa noite, gente. Obrigada, Vitor, pelo convite. Ele já tinha feito outras vezes, porém, nossa rotina é extremamente corrida, como vocês puderam ver. Cheguei atrasada porque estava trabalhando. Então, assim, é uma loucura. A gente tá no desafio, a gente tá na F12. A gente tá em várias ações e agora tá chegando a Copa do Mundo. Então, as coisas estão ficando mais estreitas ainda. Mas a gente separou esse tempinho, porque assim, Retrô é um clube que agora tá fazendo parte também da gente. Então a gente achou importante vir aqui conversar um pouquinho, tanto sobre o desafio 1 para 1, o F12, e também da Copa Atlântico, essa Copa maravilhosa, o maior evento sub-19 do Brasil. Então, estamos muito felizes em estar aqui, eu também. Excelente, vai ser muito bom, viu, o papo com vocês três aí. A gente tem alguns quadros no programa, vamos passear, tá? E outra, caso eu tenha atrasado vocês um pouquinho, né, e tudo mais, aí vocês comunicam aí em relação ao horário, tá? Qualquer certo. Coisa a gente libera vocês e continua o nosso programa aqui, fechou? Sim, senhor. Simbora. Então, Nação Azulina, muito obrigado por estar aqui prestigiando aqui o nosso programa Resenha Retrô. E você tem duas formas de participar diretamente aí de casa. Você é o nosso convidado super especial. E a primeira forma de participar é através da nossa enquete. Coloca em tela cheia e produção para todo mundo ver, todo mundo ficar ligadinho. Copa Atlântico 2022, quem será o grande campeão, hein? Quem será o grande campeão que vai levar o troféu da primeira edição dessa Copa Atlântica, que é a organização do Retrô Futebol Clube do Brasil? Então, ó, a gente tem Náutico, Retrô, Flamengo, Coritiba, Fortaleza, Bahia, CSA, só CRB, time beijo, né? Santa Cruz. Só time que... Aí se a gente for procurar, assim, tem o Apucarana, isso. Tem o próprio Falcon, que tem dois estreante, anos, Carmópolis, né? Um ano aí de vida. Então, Vitor Souza, tem muitas equipes que a gente não conhece e outras com a marca gigante, né? E que podem surpreender, né, Gabriel? Com certeza. Então, por favor, segue lá no arroba RetroFCBrasil. A gente publicou uma caixinha de perguntas lá perguntando, né? Quem será o grande campeão desta edição? Muita gente votou, mas você ainda pode participar junto com a gente aí de casa. Então, deixa aí o seu comentário no arroba RetroFCBrasil. É só passar nossas histórias e ficar ligadinho. E outra forma de você participar também muito, muito importante é do quadro Fala Torcedor. Torcedor, meu querido. Então coloca aí na tela cheia, produção. Fala torcedor, bonitinho aqui, nosso design já colocou. E, cara, aquela coisa, né, Gabriel Teixeira? Muita gente já falou aí no nosso chat do YouTube. Quero saber como é que tá por aí. E também a galera tem a oportunidade de votar no arroba RetroFC Brasil, né? No arroba RetroFC Brasil tem ali a caixinha de pergunta também. Você pode fazer a pergunta pro Júlio, pro Narrashow, pra Suelen. Você pode fazer a pergunta pro Vitor Souza, perguntar. E aí, Vitor Souza, cadê aquele desafio? Rapaz. Tem gente perguntando, querendo saber se você ganhou do Murilo, rapaz, ou não. E aí? Também tem um pessoal aqui no ao vivo, Vitor Souza. O Vinícius tá falando aqui, ó. Gestor chegou. Grande Vinícius aqui. Rapaz, falando. Eu tava acompanhando, inclusive, isso aí. Tem um tal de gestor. Eu falei, caramba, que ideia liberdade. O grande gestor. Ó, o João Gabriel aqui falando, pra mim, essa live é a melhor. Tá dizendo aqui, mandando um abraço pro Léo Lima. Tem o Kleber aqui falando, da moral. Que o gol foi legal! Olha aí, rapaz. Você vê, né? Um narrador profissional e um narrador que assim, né? Pô, tem que saber fazer, né? Até Vitor Souza. Rapaz, então a galera vai interagindo, eu posso aqui falar no chat oficial ou você vai lá no Instagram do Retrô, tá certo, galera?
Então é isso, meu povo. Hoje o programa vai ser muito especial. Fica com a gente e já já a gente dialoga mais com você aí de casa. Caso você tenha alguma pergunta, alguma dúvida sobre a Copa Atlântico, manda aqui pra gente. A gente vai estar pronto aqui pra te responder, fechou? Então vamos iniciar aqui o nosso bate-papo. Eu queria conversar já com vocês três, né? Pegar esse trio aqui. Vou aproveitar o máximo de vocês até onde me é proposto, né? Então, aqui na hora, tudo pode certo. Pode conversar. Ainda. Júlio gosta muito de conversar. Júlio gosta, né? Eu tô percebendo tão tímido aqui. O Suélio gosta de botar na Arapuca. Ele tá tão quieto, rapaz. Eu vou falar com você. Eu sei que jogou a Arapuca. Vamos embora. Suelen, eu queria que tu me explicasse um pouco de como foi esse... Pra explicar pra galera de casa primeiro, né? Como foi esse intermédio de comunicação da F12, ser a patrocinadora oficial da Copa Atlântico, cara. Como foi que o Gustavo chegou pra... teve uma proposta pra vocês, como vocês conversaram? Fala um pouco sobre essa questão de primeiro contato, de fato, fechar o martelo. Então, a gente sempre quis desconstruir essa ideia de que a F12 é apenas uma casa de aposta online. Porque a gente tá muito acostumado a ver por aí várias casas de apostas online. E a F12, ela foge desse meio. Ela gosta de estar em outros esportes. Tanto é que a gente está presente no futebol agora com vocês, no 11 para 11, no 1 para 1 também, que é uma modalidade nova, que graças a Deus está só crescendo pelo Brasil. Então, assim, esse elo Retrô e F12 surgiu da gente também, que viu o Retrô como um clube que olha muito para a base. A gente queria ter esse contato com a base, não só com o futebol profissional. E aí tiveram várias conversas, como eu falei, até no lançamento da Copa Atlântico. Nós somos o primeiro patrocinador que o Retrô abre a oportunidade fora do ciclo de vocês, de empresas. Nós somos a primeira. Então, assim, para a gente foi muito gratificante fazer parte, porque é um time que só faz crescer, é um time que não é apenas futebol, ele pensa nos atletas em si, tanto dentro de campo como fora. Então, assim, várias conversas rolaram e a gente chegou num ponto em comum e fechamos essa parceria. E a gente costuma dizer que não é apenas uma parceria para a Copa Atlântico, e sim uma parceria que a gente quer que tenha uma duração muito grande. Isso em relação à Copa ou ao Retrô? Não, ao Retrô, a outros eventos que ele vem a fazer. A gente quer estar junto, quer estar presente. Não só como patrocinador, como também, se puder ser de outra forma, estar mais junto, a gente quer estreitar esse elo. Excelente. Muita gente pergunta, inclusive, o que que a F12, né, vai fazer? Muita gente tem essa dúvida, né? Em relação aos patrocinadores oficiais. O que a F12 vai produzir no dia dos eventos, né? Seja o dia 17, seja o dia 18, tem na primeira fase, né? Tem semifinal, final. Então, o que que a F12 vai produzir? Aí eu queria perguntar aqui pra você se já há um planejamento, se você na sua área, na Rachou, tem aí uma ideia do que realmente vai fazer na competição, que a galera vai poder acompanhar com marca da F12 e também do Júlio, em relação às mídias sociais, em relação a tudo que vai acontecer aí na mídia social, né, da empresa de vocês. Pode começar, Júlio. Eu acho que essa é a hora que eu não solto spoiler e todo mundo vai ter que acompanhar a Copa na F12. Todo mundo vai conseguir ver muita coisa lá. Ih, rapaz, ele não quer soltar nada, né? Ele nada, meteu um mechão. Ele meteu um mechão, galera. Se tu não seguir, não vai ver não, bis. Ele tem meteu um segue lá acompanhar. E vê o que dá. Uma coisa eu garanto, vai ser diferente de tudo. Diferente de tudo. Diferente de tudo. Ô Júlio, você acompanha a Copa Atlântico na rede social? Sim. Tá gostando? Tô, muito. Obrigado. Você só não. Engraçado aí, esse, né? Cara. Mas voltando, como eu falei no início, a F12 veio pra somar e a Copa Atlântico veio pra ser uma diferencial dentro do âmbito brasileiro, o âmbito nacional. Então, ô Narrachou, você que é o cara que vê ali o um pra um, como é que você vai ver essa competição? Eu acho muito produtivo para a parte não só de Pernambuco, como do Brasil em peso, né? Isso vai vir em clubes também, como eu percebi, CRB, vem do Nordeste em peso para cá. Santa Cruz vem com a base do Pina, que é da minha terra, né? Do Pina para o mundo, o seu assunto é futebol. Muito jogador que vem bem também na base do Santa Cruz. Então vai ser uma ótima para revelar até jogadores para a Copa Sub-20, que é o que revela muitos jogadores para parte profissional aqui do Brasil, não é isso? Sim. Então, assim, vai ser um salto muito bom, vai ser um grande começo e só tem a evoluir junto com a F12. Esqueça tudo, vamos só acompanhar. Quem dá spoiler é Júlio aí, ó. Não, spoiler não gosto de dar, não. Mas é isso não, mesmo, cara. Eu queria até conversar com vocês em relação a isso. Porque a gente sempre fala aqui no Retrô, né?
A gente chegou agora, praticamente, né, no mundo do futebol pernambucano. A gente sabe o quanto é difícil chegar, galgar os caminhos e tal. E chegar até onde chegou a gente nessa temporada, né? A gente fez história nessa temporada, né? É claro que a gente fala sempre aqui, o objetivo principal não veio, que era o acesso. Mas a gente chegou na final do Campeonato Pernambucano, batemos recordes, vimos o Retrô bater de frente, assim, com equipes do trio de ferro daqui, né, vencendo as três, né, batendo recorde, né, coisa que nunca tinha acontecido num cenário do futebol pernambucano. Enfim, muitas coisas acontecendo. Sendo que uma revolução também anda acontecendo no cenário do Futebol Society, né, um pra um, a magia do Ney Silva, a magia de vocês agora, das bancas de apostas, principalmente da F12, que tá chegando mais com esse âmbito do um pra um, né, acho que é algo mais específico, de fato, do desafio um pra um, tanto é que vocês já estão com a camisa aí uniformizada devidamente, né, então eu queria saber, cara, em relação ao olhar de vocês no cenário do um pra um, vocês realmente olham ali, não, isso aqui mudou vida, velho. Isso aqui é outra realidade. Porque eu conheço tal pessoa, e tal pessoa, muitas vezes, não sabia o que comer na próxima refeição, e agora consegue ganhar um salário digno, né, jogando futebol, que é o que ama, e talvez não tenha dado certo no futebol de campo profissional. Mas hoje ela tem outra vertente para seguir, e claro, isso é uma oportunidade que a mídia trouxe, principalmente pelo Ney Silva, por vocês, e tudo que vem acontecendo. Então, eu acho que um para um mudou a vida, né? Super, assim, a gente costuma dizer que, inclusive eu coloquei hoje no Instagram do 1x1, que 1x1 não é apenas mais uma nova modalidade, é um esporte que está mudando vidas. Inclusive, já a gente vai ter um jogo do Sub-13, 2x2, na verdade, que são os gêmeos do Coque versus Maicon e Gilvan. E o Gilvan é um menino que Ney Silva conheceu. É aquele que ele divulgou há semanas atrás no... Uma história mesmo? Isso, que ele colocou nos stories e tudo mais. E ele tem uma história muito bonita. E aí Ney Silva resolveu organizar esse 2x2. Vai dar oportunidade. Tem premiação. Então, assim, todos os jogos, a maioria dos jogos que a gente faz do 1x1, ele tem uma premiação. Porque a gente sabe que as pessoas que jogam precisam, entendeu? Assim, no futebol convencional 11x11, um depende do outro. E no 1x1, você consegue decidir o seu jogo sozinho. Entendeu? Então, assim, várias pessoas que não deram certo no futebol profissional, ou que não tiveram uma oportunidade, um chegou para mudar isso aí. Porque, assim, a gente tem várias bancas que têm suas equipes profissionais, inclusive a F12 também, junto com o Desafio, também tá com equipe que Ney Silva tá montando com jogadores para profissionalizar mais um para um. Então, assim, cada vez mais está ficando mais sério, está deixando de ser apenas o futebol de várzea, como era conhecido, para realmente mudar vidas. Hoje a gente tem vários atletas que são renomados no 1x1, que lá atrás não tinham nada. Vou dar um exemplo muito famoso, inclusive já passou matéria no Esporte Espetacular, acho que foi Vassoura. Vassoura, se você for olhar a história dele, você faz, meu Deus, eu não acredito. E hoje olha onde ele tá, hoje olha como ele é conhecido. Não tem um lugar que você chegue e fale de Vassoura e a pessoa não saiba quem é. Então, assim, realmente é um esporte que tá vindo aí pra revolucionar, como a gente costuma dizer, a revolução do futebol. Eu queria que vocês, pra gente terminar aqui nosso papo inicial, eu queria que vocês respondessem o que a F12, 1x1, esse cenário todo que vocês estão vivendo, né? Acho que é novo, né, pra vocês. Eu queria que vocês comunicassem, assim, o que seria a F12 na vida de vocês, o que seria 1x1 na vida de vocês. Suelen, pô, nem se fala, né? Eu já te acompanhava muito antes, a gente já se conhecia. E do nada, assim, você tava nos campos, tava na cobertura, entrevistando lá, passando perrengue pra caramba. Então, imagino que também seja muito difícil, por muitas vezes, né, tá ali no cenário do futebol e tudo mais, e acompanhando aquilo, cara. Então, querendo ou não, foi uma virada de chave na tua vida. O que é que tu aprendeu, assim, demais? Que, pô, não, de fato, eu abraço esse projeto aqui e agora essa é a minha vida. Então, realmente, como tu falou, foi uma virada de chave. Eu estava acostumada com o futebol 11x11. Já estava acostumada com o futebol, mas nada se compara com 1x1. O meu primeiro contato real, assim, com 1x1, que eu fui já despejada, não tive nem a opção de escolha, foi até com o Júlio. A gente viajou para Carpina. Foi a primeira seletiva que a gente fez do 1x1. A Copa Carpina. A Copa Carpina. E eu passei uma semana imersa no mundo do 1x1, realmente. Eu estava no hotel. Eu era a única mulher no hotel, com vários jogadores. Estava lá. Junto com Júlio e Fernando na logística. Estávamos também no campo, com as mídias. Então, assim, realmente foi um esporte que chegou na minha vida para mudar
todo o meu pensamento de futebol. Assim, eu tinha uma cabeça pro futebol e quando eu cheguei no 1-1, eu mudei totalmente meu pensamento. Uhum. Consegui entrar, estar ali, fazer parte daquilo, graças aos meninos que abriram as portas para mim, Ney Silva também, porque eu conheço o Ney faz muito tempo. Então, assim, foi mais fácil para mim entrar nesse meio. Mas todo dia acontece uma coisa nova, todo dia eu aprendo mais. Então, assim, o 1-1 me fez enxergar o futebol de outro jeito. Me fez ver que realmente não é apenas só ali. O externo conta muito mais. Né? Excelente. Narrou, meu querido? Você já narrou antes e tal? Esse universo do 1-1 veio pra ficar na tua vida? Deram um celular, ó, narra aí, tu foi aprendendo e pronto. Foi isso. Como é que aconteceu aí esse processo do 1-1 na tua vida, da F12 e tudo mais? Foi há mais ou menos um ano e meio, mais ou menos. Copa Sub-20, Europina, Sub-20. Moleque, eu comecei a narrar, fui chamado de doido no começo. Foi, mais um doido. Ué, querendo ser Ney Silva. Nunca, mas tu já nunca narrava antes mesmo? Ou... Não, não, só brincando. Só brincando mesmo. Tinha uma equipe lá narrando o futebol, eu tava do lado, aí o cara narrava, eu dava uma acelerada na narração, aí a torcida ficava olhando pra minha cara assim, dizia, é melhor tu narrando. Uhum. Aí no outro jogo eu já levei o celular, aí comecei a pegar a resenha. Isso aí foi andando, aí consegui uma banca. Hoje em dia eu trabalho na F12, mudou minha vida pra caramba, eu posso dizer que mudou muito minha vida, não só a minha, como a da minha família em peso. Meu filho hoje, eu tenho até tempo a mais pro meu filho, coisa que eu não tinha antes de estar na F12, eu não tinha tempo, era de domingo a domingo pegando jogos. Hoje em dia, vamos dizer que eu narro menos e tenho mais conteúdo, tenho mais tempo para fazer conteúdo, criar conteúdo. Tempo de qualidade com a família. Né? É verdade, com a família também, minha esposa também, que me dá muita força, tenho mais tempo para ela também, para dar um passeio todo. Fica à vontade para deixar um abraço para eles aí, tá? Um abraço para Davi Lucas, para a Rebeca. Pra Narrachosa, Narrachinha, que tá nascendo também aí, tá vindo mais um. Olha aí, é, já já fez a pé, viu? Narrachosa, Narrachinha. Eu perdi essa informação aí. O Narrachinha, cara. Ou é o Narrachinha ou a Narrachosa tá vindo pra aí? Vamos saber o sexo ainda. Narrachosa. A Narrachosa. E se isso foi conversado com a esposa, rapaz? Acho que ela não vai aceitar. Qual o nome da patroa? Rebeca. Ô, Rebeca, bota aí no chat se vai ser Narrachinha ou Narrachosa. Então, assim, a F12 mudou minha vida pra caramba. Só agradecer, só. Ney, nem se fala. A partir do momento que ele me deu o celular pra narrar aquele jogo, foi onde eu me destaquei também. O jogo dele com o Cremozinho. O Falcão tava do lado, disse, é hora de aparecer agora. Falcão disse, esse é o menino pra vir pra gente também. Me chamou, agradecer a Harry também, o diretor, Lari, todo mundo que faz parte da F12, que cada dia eu me sinto mais abraçado ali dentro. Viagens, coisa que eu acho que eu não lembro nem a última vez que eu saí de Pernambuco, foi pra Natal, acho. E hoje em dia eu vou pra Rio de Janeiro, São Paulo, Ceará e outros mais que estão pra vir por aí ano que vem. O projeto ainda é maior, né, Susan? O projeto ainda é maior pro ano que vem. São oito etapas ano que vem? Oito etapas, então oito estados. E se Deus quiser, já tô tirando o passaporte, o Sul me convenceu a tirar o passaporte. Então, como diz a música do Narra Show, do Pina pro mundo, se o assunto é futebol, vamos embora pra zoada. É isso aí, show de bola, cara. E, Júlio, queria te perguntar também, você tá mexendo agora com as redes sociais da F12, né, gerindo tudo lá, mas você já tem uma experiência por trás, conta um pouco da tua história. Eu queria saber em relação à produção de conteúdo, experiência que tu tem com o celular, né? E outra, né? Principalmente, como é fazer, assim, uma... Porque, cara, é uma banca de aposta nova, né? F12, enfim. Eu queria que tu comentasse um pouco sobre isso. Cara, eu crio conteúdo já faz uns 5 a 6 anos. Crio conteúdo pra Pernambuco e pro Nordeste, relacionado a futebol. Recebi o convite da F12 pra gerir as redes sociais e já faço isso há algum tempo. E, velho, eu acho que a F12 se diferencia das outras. Parece muito clichê, mas ela é diferente de tudo. A liberdade que a gente tem de criação, que o pessoal segura. Quero até mandar um abraço aqui pra Lari e pra Malu. A Lari falou com a gente. Deixa um abraço pra Lari, né? Grande diretora, né? Ela facilitou muito, assim, o contato com você. E tava... Ela facilitou o contato com a Sueli, porque com o Júlio falar com o Júlio... Eu sei, uma pessoa incomunicável, cara. Eu falei, Lari, eu na sexta-feira, Lari, pelo amor de Deus, resolve os convidados pra mim. Pelo amor, eu preciso fechar a lixa, não sei o quê. E vocês estavam em reunião, rolo do caramba, né? Mas deu certo, né? Mas é isso, velho. A gente não para, toda hora tá pensando em conteúdo e coisas novas. E é isso que diferencia a gente do resto. É por isso que a gente é diferente de tudo, entendeu? A gente patrocinou recentemente um evento de carro. Uma banca
esporte, de futebol, patrocinando evento de carro. O que é que tem a ver? Não tem muito a ver. Mas isso é F12, ela é diferente de tudo. A gente tá patrocinando agora tipo, a maior Copa Sub-19 do Brasil. Excelente, show de bola. Então, Gabriel Teixeira, chegou a hora de apresentarmos um pouco pra galera que ainda é leiga no assunto, né? O que é que tá essa Copa Atlântica? Nunca tô sabendo de nada, então se você tá aqui caindo paraquedas, vai saber agora, tá? Grupos definidos aqui, coloca aí em tela cheia a produção, coloca aí também pra galera acompanhar. O grupo A tem Coritiba, Náutico, CSA e Bahia, né? Três equipes aí, quatro nordestinas. Três nordestinas. E atual campeã da Copa do Brasil Sub-20. No grupo B tem Botafogo, Fortaleza, Santa Cruz e Carmópolis. Carmópolis que é uma equipe nova, né? Tem um ano de fundação, né? No grupo C tem Flamengo, CRB, Perilima e Falcon também de Sergipe, né? Falcon também é uma equipe nova que tá vindo aqui pro nosso CT. O Perilima já disputou uma competição aqui, o CRB também tá vindo pela primeira vez, mas é uma equipe tradicional. E no grupo D, é claro, o anfitrião Retrô contra o poderosíssimo, em categoria de base, né? Red Bull Bragantino, Novo Horizontino de São Paulo e fechando aí os nossos grupos definidos aí da Copa Atlântico, o Apucarana Esporte do Paraná. Gabriel Teixeira. Corretíssimo, Vitor Souza. Show de bola esses grupos aí, hein, cara? Vitor Souza é uma competição com 16 equipes que rodam o Brasil todo. 16 equipes onde a gente até falou no início. São equipes com marcas já renomadas e outras com atletas que vão nascendo ao longo do tempo. Então você pega o Apucarana lá do Paraná, é uma equipe que disputa muito bem o Campeonato Paranaense e tem destaques até no Sub-20, Sub-17, está entre os melhores. Eu falei agora do Coritiba, atual campeão da Copa do Brasil Sub-20, mas o Flamengo é o atual campeão da Copa do Brasil Sub-17. Sim. Então o Sub-19 é a mescla do Sub-20, alguns atletas que estão ali, primeiro anista, tá com 19 anos, e também os atletas do Sub-17 com muito destaque, que terminaram, estouraram ali o seu tempo de Sub-17. E aí você pega o Falcon, que é uma potência em Sergipe, atual vice-campeão sergipano no profissional, e até veio disputar aqui a Copa Carpina contra o próprio Retrô, jogou contra o Retrô A. Jogo Retrô, duro, né? Muito duro, uma equipe muito diferente. O Carmópolis também veio pro CT esses dias jogar contra a gente, uma equipe muito bem organizada. A gente tem os times alagoanos, que é o CRB, que é o atual vice-campeão alagoano, sub-20, e o CSA, que sempre vem tendo destaques na Copa na Copinha, né? Na Copa São Paulo. Tem o Náutico e Santa Cruz, que a gente não pode ressaltar. O Náutico é atual bicampeão sub-20. Infelizmente, a gente não pode falar muito sobre isso, que é a gente que foi os vices do Náutico. Eles são atuais finalistas, né? Isso. O Sport que... três vezes chegou na final, né? Isso. Atuais bicampeões, mas o Sport acabou vencendo no último final de semana, perdão. E aí a gente tem o Retrô, o próprio Red Bull Bragantino, que foi um dos novos chamados, né? Nas últimas ali veio o Red Bull Bragantino, Santa Cruz, e o Bahia, que é o atual campeão baiano, lá venceu o Sub-20 e também o Sub-17. A gente fechar, eu vou passar agora, Vitor Souza, pra gente dar um spoiler do que vai acontecer. Rapidinho. Manda. Só pra interromper um pouquinho. Jogar no teu peito. Obrigado, Jesus. Vamos embora. Olha, eu queria participar com vocês aqui, né? Manda. Sei que vocês são imparciais demais, né? Acho que sim, não sei. Enfim. Queria que vocês palpitassem aqui sobre quem vai passar. Dois de cada, pode ser? Agora. Pode, né? Como é? Com manda, o Júlio. Júlio. Vou começar Júlio. Manda a bala, Júlio. Júlio, quem é que passa do grupo A? Grupo A. Contrariando todas as estatísticas, vamos no Náutico e Bahia. Gostei. Colocou Coritiba ficou de fora. Gostei. Nordeste lutou. Bolo doido, né? Nordeste lutou. Olha aí, quem vai apostar aí, ó. Se liga. Olha, é grupo B também, Júlio. Flamengo e CRB? Não, grupo B é... Desculpa. Santa Cruz e Fortaleza. Santa Cruz... Pode deixar em tela cheia, produção, pra galera visualizar de casa os grupos, porque senão a galera não consegue acompanhar. No grupo B você coloca... Fortaleza e Santa Cruz. Pai... Gostei do Júlio. O Júlio é do entretenimento, Vitor. Sou barrista. Mas tá bom. Grupo C. Aí não tem como muito fugir, né? Vamos de Flamengo e CRB. Grupo D. Retrô e Bragantino. Ah! Vai entrar uma briga aqui. Aí ia começar uma briga. Aí eu não posso. Retrô e Red Bull Bragantino? Isso. Fechou. Narrachou, meu querido. Acompanha o Júlio. Discorda de alguma coisa. Vai na tua aí. No primeiro grupo eu vou de Coritiba, tem um colega meu lá, Diego, que trabalha na parte técnica, comissão técnica, então eu sei que a base lá é forte do Coritiba. Olha aí. Eu vou de Coritiba e vou de Náutico,
Certo. Náutico. Grupo B. Grupo B. Eu vou de Santa Cruz, né? Tem lá David, tem o Miller lá do Pina, não vou contra não. Eu vi que a base é muito boa, muito forte. Uhum. Tem um 10 lá, os 10, né? Do Pina lá no Santa Cruz. E vou de Nordeste junto com meu parceiro Júlio, vou de Fortaleza também. Ninguém tá botando tal do Botafogo. Todo, né, mundo, cara, jogou o Botafogo pra fora. Botafogo pagando lá, porque no Rio de Janeiro eu já vou de Grupo C, ali eu vou de Flamengo no Grupo C. Aí a base dispensa comentários do Flamengo, Flamengo e o Falcon de Sergipe. Olha aí. É, Aracaju, nosso amor, tamo junto. Excelente. Grupo D, meu querido. Grupo D, eu vou de Red Bull Bragantino junto com o Júlio, e o outro eu tenho uma certa dúvida. Mentira, eu vou de Retrô, com certeza. Tá, a base é forte. Rapaz, eu nem brinquei aqui. Aí a base é forte, aí a base é forte do Retrô. Eu trabalhei aqui já fazendo a parte de manutenção dos extintores aqui, antes de eu vir pra narrador. E eu vi o mundo que é isso aqui. Você já tem vindo aqui já? Já, 7 campos, se eu não tô enganado, de treinamento por aqui. São mais agora, na época que eu vim eram 7 campos muito grandes. Tem a parte da academia, dormitórios, tudo. Então isso. Eu vi o mundo que é isso aqui. Isso aqui parece muito a Europa. Esse aqui. Meu Deus, Retrô. Eu trabalhei com narrador e não sabia. Entendi a referência, cara. Entendeu, né? Entendi. Su, e aí, pra você, cara? Grupo A, grupo B, grupo C, grupo D? Manda eu sigo a mesma linha de pensamento de Júlio, só vou mudar no grupo A. Ah. É, Curitiba e Náutico. Curitiba e Náutico. Tá. Ela continua entre Fortaleza e Santa Cruz, Flamengo e CRB, Red Bull e Retrô e Red Bull. Você não bota Botafogo nenhum mesmo. Não. Tchau pro Botafogo. É tchau. Anti-Rio. É. Tá bom, então. Não, rolou o Flamengo lá embaixo, rolou o Flamengo. Anti-Rio não. Flamengo. Anti-Rio não, já botou Flamengo? Poxa, calma. Só a estrela solitária chorou hoje. É isso aí. Ô, Gabriel Teixeira, coloca também aí os jogos da primeira rodada, segunda e terceira da primeira fase. Só pra você acompanhar aí, né? Tá bem dividido aqui pelas nossas artes, ó. Primeira rodada. Eita, rapaz, acabou. Calma. Mas eu vou falando daqui, Vitor Souza. Eu vou falando aqui, vai falando. O Botafogo vai jogar na primeira rodada contra o Santa Cruz. O Náutico enfrenta o Bahia. Fortaleza e Carmópolis. Coritiba e CSA de Alagoas. CRB contra o Falcon, Flamengo contra o Perelima, Retrô e Bragantino, Apucarana e Novo Horizontino fecham a primeira rodada. Manda. E aí na segunda rodada a gente tem Náutico e Coritiba, que é a dupla aí que o pessoal tá apostando, bolo tirando o Júlio. Aí, tá? O Júlio e a Suelen que não colocou o Coritiba. CSA e Bahia, Fortaleza e Santa Cruz, clássico tricolor, Botafogo e Carmópolis, Perelima e Falcon, Flamengo e CRB, Retrô e Apucarana, Red Bull Bragantino e Novo Horizontino. Dois times paulistas aí fechando a rodada. Excelente. E aí o Botafogo vai enfrentar o Fortaleza, o CSA vai enfrentar o Náutico, Carmópolis enfrenta o Santa Cruz e o Coritiba enfrenta o Bahia. E aí à tarde, né, vamos dizer assim, o CRB vai enfrentar o Perelima, o Flamengo enfrenta o Falcon, o Retrô enfrenta o Novo Horizontino e o Apucarana fecha a rodada contra o Bragantino, Vitor Souza. Rapaz, só jogo bom, viu? 3 dias aí com transmissões exclusivas. Vou falar, isso a gente tem que falar sobre isso. Eu tenho que vender não o meu... Pode não falar. Né? Se o Narra Show vende o slogan dele, eu vou vender o meu peixe. Vai, vende também. Com certeza. Vende também. Galera, pega o público dele, cara. Eu vou pegar agora o público do Narra Show. Galera, eu não tenho a mesma experiência que o Narra Show. Não tem. Mas eu digo que eu trago a mesma emoção tal como o Narra Show. Olha aí, eu sou humilde. Sou humilde, claro. Com certeza. Mas aí a TV Retrô, Vitor Souza, essa aqui que vocês estão assistindo, vai transmitir 7 desses 8 jogos por rodada. Isso. Então a gente vai ter o trabalho aí de transmitir 7 jogos todos os dias dessas 3 primeiras rodadas. Depois a gente vai transmitir oitavas de final, quartas de final, semifinal e a finalíssima no domingo. Meu amigo, vai ser muito especial, então nação azulina, já prepara aí a torcida para torcer para os nossos meninos aí sub-19, o elenco já está sendo montado, né? O técnico Rômulo Oliveira, que vai estar à frente aí da equipe, já está se comunicando com a gente, dizendo que a equipe do Retrô vem muito forte e, é claro, a nossa torcida é pelo título. Então vamos para o primeiro quadro, Fala Torcedor, com você aí de casa, uma participação especial. Gabriel Teixeira, como é que tá o nosso chat, meu amigo? Tô vendo aí você direto com o celular, tá me dando agonia, não sei se o pessoal tá falando bem, se o pessoal tá falando Vitor mal. Souza, vai embora aí. Eu queria ter o carinho que essas pessoas têm com o Júlio.
O famoso gestor. Eu já falei. O gestor é amado. Não pode dar liberdade. Tá aqui, ó, o Juan Oliveira tá falando. O gestor mais fofo do Brasil. Carismático também. Carismático também, vale salientar. Aqui, ó, o Vinícius novamente falando aqui, ó. Dá moral que o gestor é legal. Legal. Isso é teu... Não, isso é espanar. O Kleber, mais uma... Ó, vou falar com o Kleber aqui. O Kleber Araújo falou... Tem uma pergunta pro Júlio. Queria saber dele como é ser referência no mercado. Olha. Que isso, que moral, hein? Jogou a bola no peito, viu? Bola no peito. Cara, tá aí, ó. Tem que... A resposta é. Vai, tu não gosta de falar. Ah, é muito... A concorrência tem que correr atrás. Realmente. Referência, concorrência, corre atrás. Júlio é referência. Referência, viu? Tem que respeitar. Lembrei agora do... De fato. Eu prefiro deixar os conteúdos falarem por mim. Gostei, hein? Sou muito do back. É uma máquina. A bola foi no peito, ele matou no gol, hein? Ele não se tinha pressão, né, mano? Com certeza, poucas palavras. Ele é da direita esquerda. E tem mais aí? Tem mais, Vitor Souza. Vou mandar aqui, ó. A Larissa Barros mandou aqui, ó. Orgulho de poder ter um time de ponta como esses que estão aí com vocês. Orgulho de, junto com eles e vocês do Retrô, poder construir algo diferente de tudo que já, eu acho que já, além que vá, além das quatro linhas. É Lari. Eu acho que é a Lari, né? Isso. Nossa diretora, isso, isso mesmo. Diretora aí. Né? Bom português dela, né, cara? A Lari também, que, né? Pô... Estudado. Aulas e palestras. Exatamente. Lari é aquela pessoa que ela não aparece muito. Ela é um pouco reservada, mas faz acontecer muita coisa. Muita coisa quem tá nos bastidores vê. Ela é uma pessoa que tá 24 horas produzindo. Não tem uma hora que ela não esteja pensando em fazer algo diferente. É, ela, junto com a equipe maravilhosa, que a gente não vê, mas que pode ter certeza que essa equipe bota pra torar pra que tudo aconteça. Então, assim, gratidão a ela pela oportunidade que ela nos dá diariamente. Ela é uma pessoa que deixa a gente bem à vontade pra criar, pra dar ideias. A questão da liberdade que o Júlio falou. Né? Liberdade e criação. Ela é uma grande líder, né? Ela que tá ali junto com a gente, que deixa a gente à vontade e faz com que tudo dê certo. Exatamente. A Lari que mandou o texto fofo e a Sueli rebateu aí, né? Sendo fofa também. Dizendo que orgulho. Mas, Vitor, eu vou falar outra aqui. Rapaz, eu vou falar outra aqui, Vitor Souza. Tem outra ainda? Que é uma bem legal aqui da Rosângela. Ela disse aqui, ó, um pra um está dando oportunidade pra muitos jogadores de ser visto e conhecido em muitos estados do Brasil. Uhum. Parabéns pela iniciativa. Vocês estão mudando vidas. Foi muito do que a gente falou no início do programa, né? Sim, exatamente. Gabriel Teixeira, vamos fechar esse quadro Fala Torcedor com muita alegria, porque a gente foi presenteado hoje, né? Com certeza, Vitor Souza. A gente costuma, inclusive, às vezes, né, dar uns presentes pra galera, mas agora a gente tá recebendo presente também. Que coisa boa. Legal. Vou me patrocinar aqui rapidinho. Fecha só aí, fecha aí no Gabriel Teixeira, que ele vai apresentar aí pra... Olha aí, rapaz. Eita. O nossa, cara, ele ficou mais bonito, velho. Tá, F12.10. Tem mais presente, presente, pô. Aí você precisa também colocar o microfone, né, irmão? Chama o pai, né? Aê, F12, nosso amor. Obrigadão. Deixar aqui. Ficou bonito você, viu, cara? A gente tenta, né, Vitor Souza? É, rapaz. Não tá tão galã como o Júlio aí, mas... Ah, é, legal. Pô. É porque eu não sou gestor, né, Vitor Souza? É, se eu fosse gestor, fofo, simpático, carismático. Eu tento, essa é a questão, eu tento muito. Mas, Vitor, no Fala Torcedor a gente passou muito sobre isso, mas a gente tem que seguir o programa, né? Sim, exatamente. A gente vai falar de quê agora? Agora, Nação Azulina, fecha aqui pra mim, a gente vai informar pra você sobre a nossa base, tá? Vamos parar aqui um pouquinho com os meninos pra gente informar pra vocês os resultados, né? Os próximos jogos das nossas categorias de base. Coloca o DNA Retrô aí na área, Gabriel Teixeira. O primeiro assunto que a gente vai falar aqui é sobre o Sub-15, a semifinal do Sub-15, tá? Lembrando, isso aqui é uma data que tá sendo acordada entre as comissões técnicas ainda, né? A gente tá vendo a melhor forma, mas o que é que a gente tá observando aqui já?
o Sport e o Retrô vão fazer o primeiro jogo da semifinal de ida na casa do Sport, provavelmente na Ilha do Retiro. Provavelmente não vai ser na Ilha do Retiro. Não vai ser mais. Infelizmente, o Sport não tá dando a Ilha do Retiro pra sua base. Só foi na final do Campeonato Pernambucano Talvez Sub-20. Em um campo... Provavelmente vai ser no mesmo campo que foi a final do Pernambucano Sub-13, no Ademir Cunha. Então, dia 15 de outubro, né? Eu acho que é sábado que vem o outro, né? Isso, sábado que vem. Então, depois o jogo aí da decisão, o jogo da volta na casa do Retrô, e aí fica a dúvida, né? Se vai ser aqui no CT do Retrô, né? Se vão liberar, se vão em algum estado, enfim. Essa é a dúvida que a gente tá pro próximo pauta, hein, Vitor? Exatamente. Então, solta mais um aí, informado sub-15, viu, galera? E agora a questão. Pode ir. Já não, passou, que não... é que tá no tempo, chegou. Chegou. Mark, e agora? Agora mudou. Sub-13. Final do Sub-3, jogo de ida no Ademir Cunha, como a gente já informou pra vocês, o placar foi de 1-0. A gente venceu o jogo de ida, tá? E agora a gente vai pra esse jogo de volta, Retrô e Sport. Qualquer resultado de empate, Gabriel Teixeira, a gente leva o título e não somente isso, o bicampeonato da competição. O Sub-13 tem dois campeonatos no ano e a gente já levou o primeiro. E desse ano a gente tá tentando fazer o bicampeonato, infelizmente não vai ser no nosso CT, a final do Campeonato Pernambucano Sub-13, vai ser lá em Salgueiro, talvez, dia 8. Né? Existe talvez uma possibilidade de ser em Salgueiro, a gente tá tentando reverter para trazer para o nosso CT, porém tudo indica ou não que seja em Salgueiro. Existe uma conversa, né? Aí não pode bater o martelo aqui e dizer, ó, vai ser tal canto, né? Porque não tem nada definido ainda, a federação não publicou nada, mas lembrando a você que tá aí com dúvida, aguarda as nossas redes sociais, vai ser nesse próximo sábado e o local a gente vai informar pra você aí de casa, fechou? Tem mais alguma também? Tem também nossa categoria Sub-17, vai jogar a nona rodada, no dia 9, no próximo domingo, no estádio Luiz Alexandrino, aqui mesmo em Camaragibe, contra a equipe do Guarani, revela craques a partir das 15 horas. Fechou, Gabriel Teixeira? Fechou. Todo mundo informado? Mas que é isso, né, Vitor Souza? Exatamente. Então agora vamos falar de um tal de mano a mano. Pra agora. Gente ir basicamente pro final do programa já, porque o tempo passa muito rápido, a gente tá com muita gente aqui. E explica pra essa galera o que é o mano a mano. Pois é, né, cara? Mas antes vamos colocar o resultado aí da seleção. Né? Claro, só Vitor pra Souza. Você é quem aqui. Manda. Ó, vou colocar aqui na tela e a galera de casa vai poder acompanhar junto comigo. O Brasil, como vocês sabem, venceu por 3-0 a Gana e 5-1 a Tunísia, né? E a pergunta que fica é, né, a pergunta de todas as Copas, né? Prontos para o Hexa? Desde 2002, desde 2006, na verdade, a gente tá fazendo essa pergunta, né? Esse ano é diferente. O Júlio que, tá polêmico. Bateu no peito, né? Sou Brasil. Exatamente. Então, hoje o programa tá muito especial porque a gente vai falar também sobre isso, né? Sobre a preparação da seleção pra Copa do Mundo, né? Claro que a gente vai destrinchar aqui sobre tal coisas, mas a gente vai trazer um quadro. Lembra que eu falei pra vocês no começo que iam ter um quadro? Pronto. A gente tem um quadro chamado Mano a Mano. A gente tá pegando a Seleção Brasileira 2022 e comparando com as, digamos, favoritas também para a Copa do Mundo. A gente já botou a França. Correto. Inglaterra. Sim. Alemanha. Última. Argentina. E só. E hoje só. A gente tá trazendo um. Hoje tem um tal de Portugal vindo aí. Bobeira, pô. Tal de Cristiano Ronaldo, né? Só teve dois jogadores em Portugal, Eusébio e Cristiano. O resto, pô, qualquer um, né, mano? Você é um maluco, tá vendo, né? Tá vendo, né, Júlia? Tá vendo, né? Ele pegou... Pactue com isso. Ele pegou figo assim, ó. Teve Eusébio e Cristiano Ronaldo. Tá bom, então. Gabriel Teixeira, então coloca aí na tela também, produção. Mano a mano na área. E o primeiro duelo aqui, pra gente encerrar esse programa, é Brasil 2022 contra Portugal 2022. Posição, vocês vão votar e aí a gente configura aqui certinho. Caso tem a chance da igualdade aqui, né? Gabriel Teixeira e Júlio votar em um, o Narra Show e a Sueli votar em outro. Sim. Aí eu desempato, né? Eu vou ter que jogar essa arapuca pra mim. Enfim, no gol, o primeiro duelo é entre Alisson e Diogo Costa. Vou perguntar primeiramente pra Suelen, lá na extremidade aí do campo, pelo lado direito, viu, né, Narra Show? Já fui fazendo uma narração eu aqui. Eu vou com o Alisson. Alisson? Tá fazendo boas partidas. Sem. Bem gigante. Sem pensar. Copa. É, sem precisa pensar. Da votação aí de vocês, mas. Não. Eu Alisson vou também. De Alisson. Sou fã desse cara. Não tem nem como. Aqui, né? Perfeito. Gabriel Teixeira, Danilo contra João Cancelo, lateral direito aí da seleção portuguesa e da seleção brasileira. Já falei que o Danilo perderia pra qualquer jogador do Sub-13 da gente, Vitor Souza. Danilo não era nem pra ser convocado. Eu vou de João Cancelo. É João Cancelo, né? Tudo bem. Júlio? Tô junto. Cancelo. João Cancelo? Não era pra ser convocado, né?
A gente tem jogadores melhores. Excelente. Narra show, meu querido. Você vai com quem? Quinhos, com muita certeza. Craque. Tranquilo demais na zaga. Concordo super. Já cravou ali o lugar dele. É um cara que tá preparado pra essa Copa. Excelente. Júlio. Marquinhos. Ele já alugou apartamento no Catar. Já alugou, né? Já. Sem como, né? O Rubem Dias é bom, né? Não, e o Marquinhos é melhor. A pergunta é quem é melhor. Vai me engolir, cara? Vamos embora! 2x1, Vitor Souza. Olha, mais um zagueiro pelo lado esquerdo agora. Thiago Silva contra Danilo Pereira. Tem briga aí pra esse arrumar a votação? Não, né? Ou precisa? Tem disputa? Tem. Thiago Silva. Thiago Silva. Que é o Narrachão, você não falou? Vai de Portugal, né? É loucura. Eu vou de Portugal. Eita. Eu vou de Portugal. Isso, ele tava aqui, ó. Não fala. Eu vou de Portugal. Vai do Danilo sou Pereira. Sou fã de Thiago Silva também. Já jogou muito, já foi muito seguro na zaga. Hoje, na minha opinião, não tá tão seguro quanto era, não. Eu não acho, não. Você acha que o Danilo leva contra ele, cara? Rapaz. É o capitão que vai levantar o Hexa, narra. Eu torço pra isso. Só não posso concordar com tudo. É, emoção ali não pode fazer sentido. Né? Mas tá vamos lá. 3x2, Vitor Souza. 3x2? É, 2x2, perdão. 2x2, é. Portugal ganhou no João Cancelo. E no Danilo. Ah, perdão. E não perdeu. O Danilo só foi o Nacho. Perdeu 3, o Danilo, né? 3x1. Se o Danilo ganha pro Thiago Silva, ia acabar com o programa. 3x1. Mas vamos lá. Alexandre contra Nuno Mendes. Suelen, quem você vota? Alexandre ainda. Alexandre. É. Ainda tá um pouquinho superior. É porque o Nuno tá no acrescente, né? Tem mais potencial, provavelmente. Mas eu acho que a gente tá voltando aqui no... E lembrando, né? O critério aqui é... Eu vou escalar minha seleção pra Copa do Mundo. Sim. Eu quero hoje jogador. Você escolhe quem daí? Suelen escolheu o Alexandre. Isso. Júlio? Tá doidinho pra falar, Eu vou de Nuno Mendes. Fez uma ótima temporada no Sport. Foi pro PSG agora. Tem tudo pra evoluir. E eu acho que essa temporada é dele. Tá olhando pra mim por quê, Gabriel? É que eu queria saber a Narrachou, né? Narrachou que tá aqui calado. Pra quem fala muito na live. Ali. Pra quem fala muito no celular, tá calado. Eu vou de Nuno também. Vai de Nuno, né? Alex, você deixou a desejar também na Copa quando jogou. Não tá muito falar também, muito visto. Eu vou de Nuno Mendes também. Gabriel, e eu sou do entretenimento. Eu sou o cara do entretenimento. Nunca votaria no Alexandre, mas e aí, Vitor Souza? Eu vou de Alexandre. Só pra me prejudicar ao vivo, né? Com certeza. Meu amigo não, velho. A gente não era do muro, só arame, pai. Tudo bem, eu vou... Caramba, é uma disputa difícil, viu, velho? Ai, mas eu vou no Nuno, cara. Eu apostaria no Nuno. Hoje, né, eu já sei o que o Alexandre pode me dar. O Nuno pode resolver alguma coisa na lateral esquerda ali, enfim. Nuno, pronto, fechou. 3x2 Brasil. 3x2 Brasil, vamos embora. Mais uma disputa daí é Casemiro contra o William Carvalho, não é isso? Isso, Casemiro contra o William Carvalho. Casemiro, né, Vitor Souza? William Carvalho... Não tem nem como aí, né? Casemiro contra o William. Vamos de Casemiro também. Narrachou. Essa disputa aí, meu filho. Não precisa, né? É igual a do Alisson, pô. É o Nani. Essa daqui é igual a do Nani. Não tem nem como, né? Show de bola. Mais uma posição agora pra segundo volante. Lembrando, né? A gente tá considerando as últimas escalações aí do Tite. Correto. Gabriel colocou? Coloquei. Não passou, né? É o... Mas ok. Paquetas. Tá aqui o Paquetá contra o Rubem Neves, né? Correto. Pronto. Lucas Paquetá contra Rubem Neves. Suelen Rocha. Quem você vota? Você vota no Menino Alegre? Paquetá, pá, não sei o quê. Você vota no cara de marcação aí, o Rubem Dias. Também tem muita qualidade com a bola. Rubem Neves. Rubem Neves. Rubem Neves? Vou nele. Rapaz, você vai nele? Eu tô indo contra a correnteza. Entendi. Tá ela é contra, mais pra tu, Suelen. É mais pra tu. Narrachou, você... É o quê? É o quê? Eu sei que vai ser quase unânime. Isso aqui tá parecendo indo... Portugal e Brasil, né? Eu tô indo contra. Eu sei que todo mundo vai empaquetar, entendeu? Ah. Porque ele vem numa... Ela é do entretenimento. Mas ela aí quer... eu vou contra pra dar uma quebrada. Mas o Narrachou também tá indo na sua, né? Não, eu vou de empaquetar. Futebol arte. Brasil eu amo nessa parte aí. Eu vou de empaquetar. Tá desempatar de novo, mas tá difícil, tá? E aí? Tá tudo certo. Vamos empaquetar também. Eu acho que Gabriel... Paquetas. Poxa, Gabriel, era pra... Não, mas essa não dá, não. Tu não entende, essa não dá, não. Eu vou pelo... Eu sou o cara que sempre preza pelo entretenimento. Eu falo até pro Vitor Souza, ele bota umas disputas que não dá. É, mas infelizmente... Tipo, não dava, mas o Paquetas é melhor. É tipo essa agora, velho. A gente vai falar de um agora que, aí, pô, não existe. Neymar contra Bruno Fernandes aí, a disputa do camisa de número 10.
Precisa abrir votação? Não precisa. Me recusa a responder. É. O cara pode ter votado na Neymar contra Cristiano Ronaldo. Aí ficaria uma competição. Mas aí é como a gente sempre explica. A gente tá fazendo por posição. Posição, né? Isso eu tô entendendo. O Bruno joga na mesma posição que o Neymar. Se fosse há uns dois meses atrás, antes desse amistoso, a gente colocaria o Neymar de falso 9. Que era como ele tá sendo utilizado. Mas como agora ele tá jogando mais como um 10, a gente mudou a posição dele. Aí colocou o... Enfim, você confere. Vocês vão ver. Vamos lá, mais uma. É Vinícius Júnior contra Diogo Jota. Júlia. Vini pra cima. Vini Malvadão. Vini Malvadão? Vini Malvadão. Vini também, não tem como, essa aí. Vini, aí pra... Baila meu garoto. Baila Vini Júnior. Show de bola. Mais uma posição aí garantida pra seleção brasileira. Eita, aí é loucura. Eu gostei. Não precisei nem ouvir. Né? Foi muito espontâneo, Vitor. Eu não precisei nem falar, né? Meu pombinho, você tá jogando muito. Ô, nego. Infelizmente. Mas eu vou falar um negócio em off, vou jogar o Vitor Souza na Arapuca. Vitor Souza. Você vai falar isso, nego. Você é um traidor. Você meteu uma hoje dizendo que esse ano os números do Richarlison são melhores do que o Cristiano Ronaldo. Isso é um absurdo, né? Mas aconteceu, né? Mas... Cristiano Ronaldo tem tal de um guano. Peraí, pô, aí tu vai anular uma história por um... Não, falas do Vitor Souza. Aí eu falas do Vitor Souza. Aí eu contra-argumento você. O jogo é pra amanhã. Sim, eu sei, mas... Você leva o Richarlison de hoje ou o Cristiano Ronaldo de hoje? Cristiano Ronaldo de hoje, irmão. Porque quando chega na Copa, ele faz assim, ó. Parece que é uma coisa. Acabou. Tá quase batendo em mim aqui, família. Achou? A briga é boa porque hoje... Pensou, não, é sério, é porque hoje o Pombo vem fazendo a diferença, vem fazendo gol, né? Ele tá ali pra fazer gol e ele vem fazendo gol nos jogos. Cristiano Ronaldo vem deixando a desejar. Só que, como beleza. Falou a Suelen Rocha, calma, Sussu, eu vou concordar com você ainda, bebê, calma. Eu vou concordar com ela porque, querendo ou não, ele é um cara que decide. Ele é um cara que puxa a responsabilidade e acho que ele não deixará a desejar nessa próxima Copa também, não. Cristiano Ronaldo. Excelente. Cristiano Ronaldo, Júlio Gabriel... Eu acho que por mais que os números de Richarlison sejam muito bons nessa temporada, não dá pra desprezar o que Cristiano Ronaldo fez e faz. Ele não tá jogando bem, não tá entrando sequer nos jogos, mas assim, não dá pra deixar ele no banco, não. O cara é banco de Martial, toda né? Toda vez que alguém abre a boca aqui, rapaz. Você é fã do CR7? É um jogador que você mais admira? Veja bem, eu não tenho uma pessoa que eu sou extremamente fã. Porém, a trajetória do cidadão, entendeu? É inquestionável. E tipo, ele é experiência, né? Isso na Copa do Mundo conta muito. Querendo ou não, o Richarlison é novo. Eu deveria... Copa do Mundo, aquela coisa, o cara fica com aquela vontade, aquela dor de barriga, aquele negócio. Já Cristiano Ronaldo é um cara mais experiente, que vai puxar a responsabilidade. Isso conta muito, irmão, entendeu? Não adianta só fazer gol, tem que ter a calma, a tranquilidade. Foi bem. Não, vamos bater pau, vamos bater pau. Libras. Foi bem. Ô Vitor, show. Ela trouxe o argumento e tem um ponto, tá? É, tem um ponto, é. Vou nem me argumentar mais aí, tá tudo certo. Tá quanto, hein? Vitor Souza, o Brasil tá ganhando, essa é a realidade. Isso aí eu sei, tá? Acho que tá 6-3. Eu acho que tá 8-2. É, 8-2. E a gente vai pro último, só ganharam duas. No Cristiano Ronaldo, no Cancelo. Mas ganharam no Nuno também. No Nuno. Isso, então perdão, 7-3. É, último agora. Isso, são verdade. 11 em campo, Vitor, por favor. Exato. Rafinha contra Bernardo Silva, pra gente fechar aí nossa votação. Disputa muito boa, Rafinha... comendo a bola aí na seleção, né? Principalmente no último amistoso. Bernardo Silva é um excelente jogador de altíssimo nível nas mãos do Guardiola, principalmente. Vou começar contigo, Gabriel. Bernardo Silva. Manteve, né? Bernardo Silva. Na hora da produção você fala umas coisas, aqui você arrega. Né? Não, mas Bernardo Silva. Bernardo Silva. Bernardo Silva. Júlio? Bernardo também. Acho que por mais que Rafinha esteja jogando muito, principalmente na seleção, mas Bernardo vem jogando isso há 3, 4 anos. Você tá concordando com o quê? Você tá aqui pra contrariar, certo? Vai, joga na Arapuca agora, meu Deus, quase que eu derrubo aqui. Bernardo Silva, gente. E é? É. Rapaz, veja só. Gosto. Não, Rafinha tá bem, pô. A gente não pode negar isso aí. Mas só que, entendeu? É aquela coisa. É. Copa do Mundo. Amistoso, beleza, a pessoa fica nervosa. Mas Copa do Mundo é um negócio que... A gente não tem nem dimensão, a gente fala aqui, mas a gente não sabe nem o tamanho, que a grandeza que é. E a Bernardo... gente tá falando aqui no programa, tranquilo, né? Só que, pô, imagina a gente tá na... Eu falo por mim, como jornalista, Suelen, como jornalista. Ao vivo. Imagina eu tá comentando o jogo com o Galvão Bueno. Meu Deus, já gaga. Aí consegui. Quem tá narrando do meu lado é Vitor, é tranquilo, pô. Agora o Galvão Bueno. Aí, eu não tô passando trabalho, tá vendo?
Bernardo, não, mas é a realidade, né, Vitor? Excelente, cara. Show de bola. Ô, Narrashow, você contraria seus amigos aí ou não? Sou fã do futebol de Rafinha, vem jogando muito. É o famoso futebol arte do Brasil, né, isso? Mas o que o homem vem apresentando ali na seleção, estão falando da seleção, ele vem bem demais na seleção, vem com o Guardiola também, então vou de Bernardo também. É, excelente. O argumento aqui foi o seguinte, o Rafinha joga muita bola, Rafinha, enfim, destrói e tudo ele mais. Ele falou que vai pipocar. É. Não, eu percebi que o pessoal falou aqui, ó. É, mas o Juvena do Brasil vai pipocar na Copa. É. Foi o que eu percebi. Tomara que faça o contrário, né? Você tem meu voto. Sempre acompanha a Resenha Retrô. Tamo junto, Barcelona, nosso amor. É nóis. Olha, encerrando o programa, foi né? Foi 7x4, só pra salientar, né? Excelente. 7x4. Gabriel Brasil. Teixeira, então encerramos aqui o nosso programa Resenha Retrô, debate esportivo mais resenha do Brasil. Chegamos aqui ao final. Aos 45 do segundo tempo, vocês têm que correr já pra arena lá, porque vai ter jogo, não é isso? É, mal quer jantar. Misericórdia. Aí come, viu? Aí e come. Aí você comeu a bandeja dela brincando. Aqui. Ah, e tem mais, tem comida ali ainda. Calma, pra vocês. Calma. Eu já vi. Calma. Tem. É isso ela aí. Ô, Vitor, ela meteu eu já vi que tinha comida. Eu já vi. É por isso que você, quando veio entrar, você foi por ali já pra... Pra captar. Entendi. Show de bola. Então, Gabriel Teixeira, muito obrigado por ter participado, meu irmão. Vamos embora. É nóis, Vitor Souza. Lembrando pra galera que quarta-feira tem Vida de Jogador Podcast, não pode perder. E a galera quer saber mais da Copa Atlântico? Quer saber mais? Vou fazer um mechan pro Júlio agora. Pera aí. Gostou? Uma mão só? Tem mais presente pra vocês. Trouxe camisa do desafio, né? A galera que quer saber mais sobre a Copa Atlântico vai lá no arroba Copa Atlântico Oficial e também vai na F12.bet, tá, galera? Nosso amor. Então não perde nada. Exclusiva a transmissão aqui da TV Retro. Se o Narrashow quiser vir pra melhorar a nossa transmissão. Inclusive, pra mim seria uma honra. Bicho, ó, ainda dá pra te escalar aí um joguinho aí, não? Pô, podia escalar o Narrashow pro jogo. Vamos embora, né? Com a gente, por que não? Vou pensar no caso de vocês. É, falar com a Lari da Sussu. É a Lari que faz, né? Ô, Lari, disponibiliza o homem aí. Vou conversar com o Lari. Dá moral, Lari, dá moral. Suelen tá ali olhando pra mim já. É, vamos ver isso aí. Rolo, então vamos ver direitinho. É nóis, Vitor Souza, mais uma nossa. Morri pra não se perder. Obrigado a todos, viu, gente? Boa noite pra vocês. Tchau, pessoal. Muito obrigado. Júlio, valeu, viu? Fala muito. Muito obrigado. Não, cara, você foi bem hoje, viu? Foi bem, falou bonito, né? Só o retrô pra fazer ele falar e aparecer. É, rapaz. Júlio, valeu. Tamo junto. Até a próxima, velho. Tchau, tchau, irmão. Muito prazer. Obrigado pelo convite e até já. Quer deixar um abraço pra alguém? Quer. Super silêncio, né? Super silêncio, mano. É que nunca foi... Otário. Júlio, né? Narrashow, meu querido, muito obrigado pela participação, né? Queria parabenizar você pelo trabalho, né, que você está fazendo lá com o Ney Silva, né? Que Deus te abençoe muito e que você persevere aí no seu trabalho, né? Que você seja muito abençoado e, enfim, na Copa Atlântica a gente se vê. Eu que agradeço, Vitor, agradeço a todos vocês do Retro, agradeço a F12 também por ter me escalado, agradeço a todos vocês, mandar um beijo novamente para a Rebequinha. Davizinho e o Narrashinha que tá vindo aí. Olha, Narrashinha, esquece. Os dois nomes, quais são os dois nomes? Só pra gente ressaltar aqui. Narrashinha aí. Ou Narrashosa. Narrashosa. É isso aí. Com oferecimento da F12.bet, a sua melhor jogada. Aí, Suelen Rocha, minha querida, como já falei pra você, a considero bastante, né? A gente já se conhecia antes de tudo isso. Então, enfim, parabenizar novamente, como eu falei pro Narrashow, pro Júlio. Parabenizar você pelo trabalho, pela F12, por esse... protagonizar, né? Essa diferença no futebol brasileiro, né? Trazendo um pra um, uma competição sobre 19. Então, eu acho que o diferente vem fazendo diferença pra Pernambuco e faz muito bem pra gente. Você é uma das principais também responsáveis por isso. Valeu mesmo. Obrigada, Vitor. Obrigada, Gabriel. A todo mundo pelo convite. Foi uma honra estar aqui no Resenha Retrô. Eu que já conheço esse programa desde o início. Boa. E tô muito feliz. E é isto. Contem com a gente. Estaremos juntos agora na Copa Atlântico, fazendo muita zoada, muita resenha. Então é isto, até mais. Obrigada a todo mundo que esteve conosco, acompanhando essa resenha maravilhosa. Então é isso aí, meu povo, torcedor azulino, torcedor também de outras equipes que acompanharam aqui, que vão disputar a Copa Atlântico. Estejam muito bem à vontade aqui para curtir, comentar, compartilhar, deixar o seu último comentário aqui, principalmente, como eu falei no começo, inscreva-se em nosso canal Transmissões da Copa Atlântico ao vivo na TV Retrô. Amante Retrô, aqui é time de raiz. Valeu, até a próxima.